Es que tú me...
We will present you the theater play called Ai Que Aranha.
What a Spider, presented by the Animation Infant Team from Education Department. Fique atentos e descobri que tipo de aranha nos traz a equipa de animação. Cigarras divertidas, formigas andantes e aranhas. Aranhas estrelas na alegria, todos se sentem bem. É estranha. Estranha? Eu não sou nada estranha. Sou uma aranha. Aranha, ouviste? Bah, tu tens pelos pretos. Oh, e tu tens penas de muitas cores. Pareces um arco-íris. Sim, tenho penas. E também tenho pena de ti. Aranha. Cala-te, sua arara. Se eu pudesse, mordia-te. Vem cá, anda. Não me apanhas. Não podes voar. A tua sorte é isso. É eu não poder voar. Por isso és estranha. És estranha. Agora tenho que aturar esta arara. Já não bastava a abelha. Tu tens a inveja das abelhas. Das abelhas e das borboletas. Sim, tenho. Basta aparecer uma abelha ou uma borboleta a voar e toda a gente fica a olhar e a sorrir. Mata que aranha! Pois é! Mata que aranha! Porque matar aranhas dá azar ao amor. Ah, isso são tretas, são superstições. E além disso, tu é que estás sozinha. Pois estou. Ai, agora vai começar a chorar, Gran. Sabes porque estou só, sabes? Porque sou feia. Eu sei. Disseram que é por comer moscas e mosquitos. Coisas sujas. Tu lá sabes. Por isso, resolvi mudar a minha alimentação. Cala-te! Teus olhos castanhos, de encantos tamanhos, são pecados meus.
enquanto você tem caídas no céu. Sonhos. Oh, princesa, eu... Oh, deve estar enganado. Não. Rainha gosta do grilo. Brá. Tu és doce. Tu és bonita pela tua simpatia para comigo, pelo teu sorriso e por tudo que tu és aranhamente linda. O amor é a coisa. Vai ficar bonito, Gra! Se eu não preciso de doce para ser linda, então não preciso desta teia para apanhar mais abelhas. Claro que não, meu amor. Oh, vou voltar a comer o meu menu preferido. O menu tradicional. Moscas e mosquitos. Bem, moscas e mosquitos. Moscas e mosquitos. Oh. O amor é mágico. O amor é mesmo mágico. O amor é mágico, muda o pensamento, muda tudo isso, eu sei. Fica pensamentos feios, fica feio, já não quero mais. Ai, vou inventar. São palavras doces numa serenata. O amor... Conheço bem alguns amigos que nos podem ajudar, mas o melhor é dividirmos e no final do dia encontrarmos aqui para falarmos sobre o que descobrimos, ok? Ok! Olá, Águia Sábia! Tu que vês tudo tão bem! Sabes se a saudade é uma coisa que se vê? Da visão percebo eu. A minha tão boa que consigo perceber a luz, a cor e a profundidade do que nos rodeia. E isto é possível através dos meus olhos. Mas a saudade nem vê-la. Oh, que pena. Mas muito obrigado, senhora Águia. Vemos por aí. Adeus, Salvador. Boa sorte na tua busca. Então, os olhos servem para ver, mas a saudade nem vê-la. Lá, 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 oh, será que a saudade é algo que se cheira? Estou a sentir um cheirinho no ali. Na esquina, talvez ela esteja lá. Ei, tu, não vejas que não tem. Essa comidinha é minha. Eu cheirei primeiro. Ah, desculpa, Calzinho. Eu vim à procura da saudade. E senti este cheirinho pensando que ela estava aqui. Pensei que ela fosse algo que cheirasse bem como isto aqui. Isto aqui é o meu almocinho, que com o meu excelente olfato pude encontrar. Através deste sentido apurado, posso cheirar os distintos aromas. Isto é bem divertido. Sabem se a saudade é uma coisa que se ouve como esta música? Nós temos a melhor audição do reino animal. Pois, os nossos ouvidos permitem-nos escutar todos os sons que se encontram ao nosso redor. Mas não ouvimos nenhuma saudade por aqui. Oh, que pena. Obrigada pelo divertimento. Adeus, adeus. Adeus, adeus. Então, os ouvidos servem para ouvir, mas a saudade não se ouve. Então, Totó, já descobriste a saudade? Ah, até agora nada. E tu? Também nada.